Veio no zap! Um minuto, viu? Um minuto pra pegar essa bebida e sair. Pegar o vídeo e botar no dedo. Não, mesmo um minuto. É que o vídeo tá valendo. Não vejo? Desculpa. Tá ouvindo o vídeo. Mais um vídeo, tá valendo, é um minuto. Mais um vídeo. Veio no zap!